as atividades legislativas desta terça-feira. O deputado Carlos Henrique, segundo o secretário da Assembleia, acaba de abrir a reunião ordinária. Vamos acompanhar. O senhor me ouve, presidente? Ouço bem, deputado. Muito bem. Obrigado, presidente, deputado Carlos Henrique. Ata da 33ª reunião extraordinária da 2ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura, em 4 de setembro de 2020. Presidência do deputado Agostinho Patrus. Às 9h13, havendo o número regimental, a presidência declara aberta a reunião. O deputado João Magalhães, segundo o secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. Nesse passo, o presidente presta esclarecimento sobre a reunião. Nos termos do edital de convocação, passa a segunda parte da reunião com apreciação das matérias constantes na pauta. Anunciada a discussão em segundo turno da proposta de emenda à Constituição número 55 de 2020, a presidência, em atenção à questão de ordem suscitada pelo deputado Sargento Rodrigues, suspende a reunião por 10 minutos para entendimentos entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos, tem a proposta, sua discussão encerrada. Ato contínuo, o presidente informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foram apresentadas à proposta 4 emendas de parlamentares, recebeu números 1 a 4, e que, nos termos do inciso 2º do artigo 173, combinado com o parágrafo 1 do artigo 201 do regimento interno, deixa de receber as emendas números 1 a 4 por falta de pressupostos regimentais. A seguir, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria os deputados Sargento Rodrigues, delegado Eli Grilo, André Quintão e Cristiano Silveira, a deputada Beatriz Cerqueira e os deputados Betão, Raul Belém, Bartô, Ulisses Gomes, Alencar da Silveira Júnior, Cássio Soares e professor Cleiton. Na sequência, é o substitutivo número 1 submetido à votação nominal e remota e aprovado com 52 votos favoráveis e 21 contrários, ficando, portanto, aprovada em segundo turno a proposta de emenda à Constituição número 55 de 2020 na forma do substitutivo número 1 ao vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei complementar número 46 de 2020 e tendo esta sido encerrada, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria os deputados André Quintão, delegado Eli Grilo, Cristiano Silveira, Arlen Santiago, Bosco, Coronel Henrique e Gustavo Valadares. Isto posto, é o substitutivo número 1 submetido à votação nominal e remota e aprovado com 52 votos a favor e 20 contra, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei complementar número 46 de 2020 na forma do substitutivo número 1 ao vencido em primeiro turno. Nesse passo, fazem uso da palavra para declaração de voto a deputada Andréa de Jesus, o deputado Fernando Pacheco e a deputada Ana Paula Siqueira. Ato contínuo, são submetidos à discussão e votação e aprovados, cada um por sua vez, os pareceres de redação final da proposta de emenda à Constituição número 55 de 2020 e do projeto de lei complementar número 46 de 2020. A seguir, fazem uso da palavra para a declaração de voto a deputada Marília Campos, o deputado Guilherme da Cunha e a deputada Laura Serrano, após o que a presidência, nos termos do artigo 21 do regimento interno, prorroga essa reunião até às 13 horas e 59 minutos. Na sequência, fazem uso da palavra para a declaração de voto os deputados doutor Jean Freire, Alencar da Silveira Júnior e Coronel Henrique. Cumprido o objetivo da convocação, o presidente encerra a reunião, desconvocando as extraordinárias de logo mais às 14 e às 18 horas e convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de terça-feira, dia 8, às 14 horas, com a ordem do dia regimental. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, deputado João Leite, pela leitura da ata. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre esta se manifeste, doa por aprovada. Não havendo correspondência a ser lida, a presidência passa a receber proposições
e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, o deputado André Quintão. Com a palavra, o deputado André Quintão. Na sua ausência, convido a deputada Celise Laviola para fazer uso da palavra. Boa tarde, presidente. Boa tarde, deputada. O senhor está me ouvindo? Ouço bem, sim, deputada. Boa tarde, nosso presidente, deputado Carlos Henrique. Boa tarde a todos os colegas que estão conosco nesta reunião. Boa tarde também a todos que nos acompanham pela TV Assembleia ou pelas redes sociais. Nós hoje, presidente, estamos retornando depois da votação da reforma da Previdência e eu gostaria de agradecer o reconhecimento que tenho recebido de muitos servidores pelo trabalho que nós fizemos com relação às melhorias na reforma para que alcançasse, para que fosse branda para os servidores, para que chegássemos onde chegamos, um texto brando, leve, que pudesse agradar e contemplar da melhor forma possível, claro, tudo dentro do possível, os servidores do Estado. Eu quero agradecer os reconhecimentos que estou recebendo, as mensagens que estou recebendo, e quero dizer para aqueles que ainda acham que não fizemos bem, né, eu quero deixar claro que os relatores na reforma da Previdência, no primeiro turno, na Comissão de Constituição e Justiça, o nosso presidente, deputado Dalmo Ribeiro, que retirou a reforma administrativa, né, que já foi um grande avanço. Também ainda na Comissão de Constituição e Justiça, nós tivemos a iniciativa com relação à retirada da alíquota extraordinária e essa emenda que fiz logo no primeiro dia, ela foi assinada pelos meus colegas da Comissão de Constituição e Justiça, né, deputado Dalmo, deputado Zé Reis, deputado Charles. Foi uma emenda muito bem aceita, os meus colegas da Constituição e Justiça me deram muita força com relação a ela, nós levamos, mas ela veio a ser aprovada depois, em segundo turno, por outra iniciativa, mas ela tramitou todo o tempo, inclusive em todas as reuniões de comissão, a nossa emenda, com a nossa assinatura, a nossa iniciativa, e eu agradeço muitos colegas da CCJ por isso, por termos conseguido chegar a esse ponto. Além de retirarmos a reforma administrativa, termos conseguido essa iniciativa que acabou, no final, se tornando uma realidade. Eu quero dizer também, presidente, que o deputado Carlos Soares, como relator na Comissão Especial, e o deputado João Magalhães, como relator na Comissão de Administração Pública, tiveram um papel muito importante, né, de conciliar esse texto para que chegássemos de forma que o servidor fosse alcançado, fosse ouvido, a gente pudesse atender aquelas reivindicações dos servidores. Com relação à Polícia Civil, à Polícia Penal e à Polícia Socioeducativos e à Polícia Legislativa, as mudanças significativas que fizemos para alcançar o anseio deles, né, para que eles pudessem trabalhar com mais tranquilidade, a todas as categorias que nós buscamos atender, nos preparando com questão à migração da previdência, da opção, né, para migração para outra previdência, também a garantia dos direitos dos servidores, também nos preocupamos muito com servidores que têm doenças graves e com os dependentes, futuros pensionistas que também têm deficiências, para que eles fossem preservados pelo texto. Então, assim, modificações importantes e significativas para todo o povo mineiro, para todos os servidores do Estado de Minas Gerais. E eu agradeço o espaço que tivemos, presidente, para essas negociações, né, a abertura que o governo deu para que as modificações fossem feitas, e agradeço aos relatores, todos os que passaram, né, deputado Dalmo, deputado Celinho, deputado João Magalhães, deputada Laura Serrano, deputado Cássio Soares, todos que estiveram com a reforma na mão e que colaboraram para que os ajustes fossem feitos e para que nós conseguíssemos chegar, enfim, a uma condição que aliviasse mais os servidores.
Então, essa casa teve um papel fundamental, papel muito importante. Agradeço à mesa da Assembleia por essa abertura que deu aos deputados. Agradeço também aos deputados, os líderes de todos os blocos e também do governo que participaram. E deixo um agradecimento para todos eles, de forma especial, ao líder do nosso bloco, o deputado Gustavo Valadares, e ao líder de governo, o deputado Raul Belém, que souberam nos ouvir e conciliar todas essas tendências e necessidades que a gente, como servidor, tinha. Eu, como servidora que sou, né, quero ressaltar aqui a minha luta e agradecer por ter sido atendida em boa parte. A gente não consegue 100%, presidente, é difícil, mas nós conseguimos um passo, demos um passo muito grande. Eu acredito que a reforma do nosso Estado é uma das melhores em todo o Brasil. Então, agradeço a todos os colegas por este momento, por podermos estar passando por este momento, com essas modificações, com esse alívio muito grande com relação ao texto que iniciou. Muito obrigada, presidente, obrigada a todos. Obrigado, deputada. Convido o próximo orador inscrito, deputado Sargento Rodrigues, para fazer uso da palavra. Boa tarde, presidente. Boa tarde, deputado. Dago, a Vossa Excelência. Vossa Excelência está me ouvindo? Sim, perfeitamente. Presidente, eu queria cumprimentar a Vossa Excelência nesta tarde de terça-feira, dia 8 de setembro. Presidente, quero aqui fazer mais um apelo ao presidente Agostinho Patrus, obviamente a Vossa Excelência enquanto membro da mesa e os demais membros da mesa, para que a Assembleia retorne gradualmente à sua abertura. Já não justifica mais nós termos servidores em casa, deputados trabalhando remotamente, sem que a Assembleia retome as suas atividades. Nós temos aqui, presidente, em Belo Horizonte, os shopping centers foram abertos, as academias foram abertas, bares e restaurantes retomaram as suas atividades, ou seja, todo o comércio, todas as atividades de comércio aqui na capital já voltaram ao normal. Não justifica a Assembleia continuar de portas fechadas para a população mineira. Então, quero aqui, presidente, ser muito breve na minha fala, mas fazer um apelo, deputado Cássio Pimenta, um apelo à Vossa Excelência, pedir a atenção de Vossa Excelência. Estou ouvindo perfeitamente, deputado. Eu pediria à pessoa que está do lado de Vossa Excelência que aguardasse só um instante, presidente, é porque eu preciso da atenção de Vossa Excelência. Pedir a Vossa Excelência para que Vossa Excelência fizesse um apelo dentro da mesa, diretor. Um apelo aos demais deputados que compõem a mesa. Não se justifica mais, deputado Carlos Henrique, que nós continuemos com a Assembleia totalmente fechada, inclusive com a determinação de não poder receber pessoas em nossos respectivos gabinetes. É algo assim, deputado Carlos Henrique, vai muito além de uma castração do mandato. É uma, eu diria, ceifar todas as nossas prerrogativas, ceifar todas as nossas atribuições. A Assembleia, deputado Carlos Henrique, precisa retomar, através de suas comissões permanentes e comissões extraordinárias, a fiscalização dos atos do Poder Executivo e demais órgãos que compõem a administração pública estadual em todos os poderes e órgãos. Então, é necessário. Faço aqui um apelo à Vossa Excelência, um apelo aos demais deputados da mesa e, principalmente, ao deputado Agostinho Patrus. As comissões permanentes precisam retornar às suas atividades. O que já aconteceu de atos praticados pela administração pública, pelo Poder Executivo, que não houve uma fiscalização por parte da nossa parte, são diversos, são muitos, são dezenas e centenas de atos que nós estamos aqui, de pés e mãos amarradas, sem poder exercer a fiscalização. Por outro lado, presidente Carlos Henrique, a Assembleia, as comissões permanentes, as 21 comissões, sempre foram os pulmões da Assembleia. E parece
que isso foi deixado de lado. O presidente Agostinho Patrus tem que deixar de ouvir apenas a banda que quer lacrar a Assembleia, os deputados que querem fechar a Assembleia. Nós estamos acompanhando, né, de perto todos os procedimentos e não se justifica mais. Está na hora do presidente poder ouvir a todos nós, presidente Carlos Henrique, mas principalmente os presidentes de comissões. A Assembleia não pode ficar mais parada. Nós não podemos ter mais servidores. Nós temos aqui servidores que assessoram Vossa Excelência aí da mesa trabalhando, servidores da tecnologia e informação trabalhando, da Polícia Legislativa trabalhando, nós temos servidores da taquigrafia trabalhando, nós temos servidores que trabalharam muito exaustivamente agora na reforma da consultoria, mas nós temos uma outra parte, um outro grupo, que estão em casa e que eles mesmos não desejam mais ficar em casa, querem trabalhar. Então a Assembleia precisa ser reaberta de forma gradual, tomando os cuidados, utilizando máscara, álcool em gel, distanciamento, mas ela não pode ficar mais fechada. Então eu deixo aqui um apelo à Vossa Excelência, que Vossa Excelência possa dizer isso também na reunião da mesa. E, obviamente, deputado Carlos Henrique, esse vídeo que eu estou gravando nesse momento, através da TV ao vivo, né, eu vou também jogar lá, enviar no grupo dos deputados e especialmente para o deputado Agostinho Patrus, presidente, para que ele possa retomar gradualmente a abertura dos trabalhos. Agradeço muito a atenção de Vossa Excelência. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Certamente que o conjunto de deputados, a mesa diretora, sob a liderança do presidente deputado Agostinho Patrus, tem tomado todas as medidas de segurança, ouvindo os profissionais da área de saúde desta casa, a despeito de deputados e deputadas terem sido contaminados, servidores desta casa também foram contaminados pelo coronavírus. Existem deputados que neste momento se encontram enfermos, contaminados pelo coronavírus, portanto, no tempo correto, no prazo correto, com a segurança devida, os trabalhos certamente dessa casa voltarão dentro do seu critério da normalidade. Convido a deputada Laura Serrano para fazer uso da palavra. Boa tarde, senhor presidente, boa tarde a todos os colegas parlamentares, a todos que nos acompanham pela TV Assembleia, pelo portal. Ontem nós comemoramos a independência do Brasil, a independência do nosso país, e eu, como ex-aluna do Colégio Militar, ex-coronel aluna dessa instituição, comandava o batalhão escolar, eu aprendi a valorizar e a amar o meu país. Acho que esse sentimento patriótico, amar os nossos símbolos, respeitar o nosso hino, é fundamental. A gente precisa respeitar a memória do nosso país, a história do nosso país, e hoje eu quero, inclusive, colocar alguns pontos que eu acredito que nem todos saibam, mas sobre a importância da participação de uma mulher no nosso processo de independência. Afinal, o nosso Brasil, o nosso país, tornou-se independente também pelas mãos de uma mulher que teve um papel fundamental na articulação política para que a independência do Brasil acontecesse em 1822. E aqui eu falo da nossa imperatriz, Maria Leopoldina, à época princesa regente, esposa de Dom Pedro I. Muitas pessoas não sabem, mas no dia 2 de setembro, cinco dias antes da proclamação da nossa independência, a princesa Maria Leopoldina, princesa regente, ela era chefe de governo interina, presidente do Conselho de Estado, e naquela época ela chamou uma reunião com todo o Conselho de Estado, no dia 2 de setembro, para tratar sobre a necessidade da independência do nosso país, a separação de Portugal, dado todo o contexto político conturbado que a gente tinha naquela época. É importante mencionar também aqui um papel muito relevante de Bonifácio de Andrada, que inclusive é da família de um dos nossos colegas deputados, deputado Dorgal Andrada. Ele também foi importantíssimo nessa articulação para a independência do nosso país. E nessa reunião, no dia 2 de setembro, com o Conselho de Estado, com
a arquiduquesa Maria Leopoldina, princesa regente à época, esposa de Dom Pedro I, presidindo o Conselho de Estado, foi assinado o decreto de independência do nosso país. Ou seja, a oficialização da independência do nosso país veio pelas mãos de uma mulher. E é importante a gente destacar aqui que no dia 2 de setembro, então, o Conselho enviou uma carta para Dom Pedro I, que à época estava em trânsito. Dom Pedro I recebeu essa carta 5 dias depois, com a decisão do Conselho de Estado pela independência do Brasil. E às margens do Rio Ipiranga, Dom Pedro I, então, decretou o brado de independência ou morte, e foi onde, por um ato heróico de Dom Pedro I, a gente teve, então, decretada a independência do nosso país. E por que que eu estou contando toda essa história, todo esse resgate histórico hoje aqui no plenário da Assembleia Legislativa de Minas Gerais? Primeiro, como eu disse, porque eu acho importantíssimo a gente valorizar a nossa história, a gente valorizar o nosso país. É importante que a gente queira cada vez mais o melhor para o nosso país. Esse, inclusive, é um dos motivos pelos quais eu decidi entrar para a vida pública, me candidatar para poder servir à população do meu país. A gente tem uma brava gente brasileira, como fala o hino da independência, que não foge à luta, como diz o nosso hino nacional. E eu trouxe esse assunto hoje para a gente ver a importância da participação das mulheres na política. Esse parece ser um debate recente, mas um debate que data do início do nosso país. Então, a gente vê aqui a importância da articulação política de uma mulher para o processo de independência do nosso país. Maria Leopoldina foi fundamental nas negociações e na decisão do Conselho de Estado que levou essa decisão e essa sugestão para Dom Pedro I, que então fez esse brado de independência ou morte, tornou o nosso país livre em 7 de setembro de 1822. Se naquela época a participação das mulheres ela é tão importante, ela continua sendo importantíssima e fundamental. E aqui eu quero também parabenizar e agradecer a todas as minhas colegas deputadas. Afinal, esse ano, essa Assembleia Legislativa de Minas Gerais é o ano em que a gente tem uma participação feminina maior em toda a sua história, mas ainda assim muito aquém do que é a representatividade da representatividade feminina em termos de população do nosso estado. E existem estudos científicos do MIT, estudos científicos em revistas como a Econométrica, que é uma revista de grau muito alto na CAPES e em todo o mundo científico, que mostram que uma maior participação feminina na política tem poder, inclusive, de direcionamento dos recursos do orçamento para aquelas prioridades consideradas prioridades importantes para as mulheres. E aí, por isso que é fundamental que a gente tenha, sim, uma maior representação das mulheres nos parlamentos. A gente ainda está muito aquém do que seria a representação feminina na sociedade. Meu ponto de vista pessoal é de que isso não vai ser feito através das cotas femininas. Eu acredito que a gente precisa de um incentivo maior para que as mulheres participem, mas não uma legislação impondo essas cotas. É importante que haja um incentivo maior da sociedade, dos partidos políticos, que a gente tenha, assim, um maior compartilhamento das responsabilidades do lar entre homens e mulheres. A gente vê que na nossa sociedade as coisas têm evoluído, a gente enxerga uma maior maior na família. Hoje os homens também fazem muitas atividades que no princípio eram só das mulheres, mas ainda assim é necessário que a gente tenha um maior compartilhamento dessas responsabilidades, seja no que tange à criação dos filhos, seja no que tange às atividades domésticas, às atividades do lar. É importantíssimo para que a gente possa fazer com que as mulheres tenham mais possibilidades de participação política, né? Hoje o papel da mulher é um papel, na verdade são múltiplos papéis, né? Não é nenhum papel, são múltiplos papéis, é a profissional, é a mãe, é a filha, é a dona de casa,
mas isso não pode impedir que as mulheres participem da política. É importantíssimo que a gente tenha as prioridades das mulheres também guiando a aplicação do orçamento, a aplicação do recurso público, e para isso a gente precisa dos nossos parceiros, dos nossos companheiros, dos homens, partilhando essas responsabilidades domésticas, familiares, para que as mulheres também possam cada vez mais participar. Acho que é por aí que a gente vai ter uma maior participação da mulher na política, e eu quis hoje trazer essa reflexão justamente por tendência do nosso país e trazer esse ponto fundamental e lembrar essa mulher admirável que foi a nossa imperatriz Maria Leopoldina, esposa de Dom Pedro I, mais uma vez, como eu digo, peça fundamental para a articulação política, para a independência do nosso país. Muito obrigada, senhor presidente. Muito obrigado, deputada Laura Serrano, pelas suas palavras. Convido agora o deputado Carlos Pimenta. Boa tarde, deputado Carlos Henrique. Grande abraço. Saudade aí da Assembleia. Nós também. A gente fica aqui distante, fazendo as reuniões remotas, mas antes de tocar no assunto que me traz hoje, Carlos, eu quero, em parte, concordar com o pronunciamento do amigo deputado Sargento Rodrigues. Eu entendo que chegou um momento, nós estamos vivendo um momento em Minas Gerais, em que a gente tem um controle, se não absoluto, pelo menos um controle razoável, sólido, da pandemia, e eu entendo que a Assembleia, ela pode perfeitamente, sem nenhum prejuízo, respeitando as idades dos funcionários, os funcionários já numa idade de risco maior, acima de 60 anos, com todo o controle rigoroso que a Assembleia está fazendo, de higiene, né, de usar a máscara, de passar o álcool gel, do distanciamento, eu acho que a gente pode perfeitamente, Carlos, iniciar um processo gradativo das comissões. Eu estou falando isso porque, por exemplo, a Comissão de Saúde, nós perdemos absolutamente todo o tipo de, não vou dizer controle, de acompanhamento desse momento que nós estamos vivendo. A gente escuta o secretário nas entrevistas dele diária, os números, reclamações surgem de todos os lados, né? Contaminação também está surgindo, e a comissão, eu estou meio incomodado com isso, porque eu gostaria muito de poder estar fazendo, vamos dizer assim, um giro por algumas regiões do nosso estado, convite aqui não faltam, para que a gente possa saber como é que está ali, levar os pleitos ao secretário de saúde, o Carlos Eduardo, o doutor Carlos Eduardo, que está fazendo um belíssimo trabalho, um trabalho consistente, sólido, é muito importante a gente dizer isso, o governador tomando as providências que precisam ser tomadas, agora mesmo são mais 1.600 equipamentos de respiradores, muito embora o respirador, ele perdeu aquela, vamos dizer assim, aquela importância vital como tínhamos no começo da pandemia, porque muitos casos de pacientes que precisavam ser entubados estão tratando com a máscara, com o BIPAP, com o oxigênio. Então, houve uma mudança radical na pandemia, na forma de entender o coronavírus e na forma de tratar o coronavírus. É por isso que Minas hoje está com pouco mais de 1,5% da taxa de mortalidade, né? A taxa de infecção nossa é menor do que 1. Isso aí, os países europeus só alcançaram isso depois de muita luta, e nós estamos ainda com certo controle. É claro que a população também tem que contribuir um pouquinho. Nesse feriado que nós tivemos aí no 7 de setembro de ontem, né? A parte aí, a saudação da Laura, que é muito justa, a gente lembrar um pouco a nossa história, mas a população teve um comportamento péssimo, né? As pessoas foram, parece que estava tudo preso, imagina, é igual uma boiada que estava presa, soltaram, abriram-se as portas e saiu aquele estouro de gente para tudo quanto é lado, para as praças, para as ruas, para as lagoas, né? Nos estados à beira-mar também ocorreu um absurdo. É claro que a população também tem que ter o cuidado, né, de evitar o que aconteceu ontem, porque senão não adianta o Carlos Eduardo, não adianta o governador Zema, não adianta o presidente da Comissão de Saúde, não adianta Vossa Excelência, que está aí de máscara, cumprindo rigorosamente
né, os preceitos aí, impostos pela Covid, se a população não contribuir. Mas aqui em Minas a gente tem condição de poder reabrir lentamente a nossa Assembleia. Que seja uma reunião por mês das comissões, né, em dias alternados, que seja de 15 em 15 dias, mesmo que não venha todos os funcionários de uma vez só da casa, dos gabinetes, que venha um terço dos funcionários, mas nós estamos sentindo, eu estou sentindo isso como presidente da minha comissão, da Comissão de Saúde, da nossa comissão, uma comissão importante, que a gente deveria estar par e passo aí com o governo. Tem 3 semanas que eu estou tendo um desencontro com o secretário, eu marquei com ele, de repente ele viajou com o governador, depois eu tornei a marcar, o governador vinha a Montes Claros com ele, e na última hora houve uma... A vinda dele foi suspensa, eu não pude estar em Belo Horizonte hoje. Então, esse descompasso ele é interessante e ele vai acontecer. Mas fica também o meu apoio à pretensão do Rodrigues, não abrir totalmente a Assembleia, porque é impossível, não é hora ainda, mas ter as nossas reuniões, que o presidente da comissão ele esteja presencial e os outros deputados fazendo aí a presença virtual, os convidados virtuais, enfim, eu acho que nós temos que encontrar um modelo. É hora de encontrar um modelo. Isso não vai trazer nenhum prejuízo à Assembleia e nem o custo da Covid aqui no nosso estado. Mas eu queria, hoje, Carlos, eu queria falar sobre um assunto que o senhor conhece bem. Eu sou, apesar de não morar no norte de Minas, mas tenho uma atuação muito destacada na região, principalmente na região do Jequitinhonha, em Medina, para aquela região toda, mesmo em Montes Claros e outras cidades, mas eu queria falar sobre a seca. Ô, Carlos, nós estamos vivendo um período desastroso aqui no norte de Minas. A seca, ela já está presente, ela já causa muito mais incômodo, ela já prejudica muito mais do que essa pandemia, nessa fase, vamos dizer assim, derradeira da pandemia. O povo está passando sede, o povo não tem água para beber. Nós já perdemos uma grande porcentagem do rebanho bovino aqui do norte de Minas. As barragens secaram, as pequenas barragens. Os rios secaram. Então, nós estamos vivendo um período triste, um período de emergência, um período de calamidade pública devido à seca aqui no norte de Minas. Muito bem. Quando a gente fala em seca, a gente pressupõe imediatamente ações para combate à seca. Mas tem uma palavra que está me incomodando tanto quanto a seca, chama-se burocracia. Burocracia. A Coordenadoria de Defesa Civil veio a Montes Claros, e eu participei virtualmente da reunião, não estava presente, e parece que só o deputado Zé Reis estava presente, foi na AMANS, uma reunião com vários prefeitos que estavam ali. Né? Dava dó você ver a cara dos prefeitos, porque eles não têm condição de furar um poço artesiano, de equipar um poço artesiano, de ter um caminhão pipa, os caminhões já quebraram todos. E a Coordenadoria de Defesa Civil, com todo o máximo respeito que eu tenho aos coronéis, aos capitães, aos major, aos sargentos da Coordenadoria de Defesa Civil, eu nunca vi tanta burocracia para poder no município ter acesso aos equipamentos. Parece que a burocracia ela virou uma palavra de ordem no combate à corrupção. Se é que teve corrupção na distribuição dos recursos para a seca. Falava tudo, Carlos. Era tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tem que entrar, tem que mandar um coordenador, tem que fazer... Moço do céu! Eu morro de tanta agonia estar aqui diante do meu computador participando dessa reunião. Falei muito rápido porque não pude estar ali presente para contestar, mas foi um desastre para mim, um desastre. É claro que eu respeito muito a SEDEC, a Coordenadoria de Defesa Civil do Estado de Minas Gerais. Os recursos todos que virão, se é que virão, porque se a burocracia deixar para poder combater a seca, são todos recursos federais. Ah, mas a SEDEC lá de Brasília conhece, a Secretaria de Defesa Civil, exige isso, exige aquilo, nós não podemos fazer isso, eu não quero passar para a história como um ordenador de despesa, as despesas não aconteceram, parece que estavam à caça às bruxas, parece que eles estavam muito mais preocupados
com papel, com Brasília, com o uso correto do dinheiro, e tem que ser dessa forma, do que com o povo passando sede. Rapaz, eu fiquei triste, eu fiquei alarmado com o que eu vi ali. E é importante que o governador tome conhecimento. Eu quero até pedir à nossa bancada, a bancada do Norte, a Crescidas, um deputado do calibre, da importância do senhor, do deputado Charles, que teve muitos votos aqui, de vários outros, deputado doutor Jean, porque a seca não é só aqui no norte de Minas, ela está presente também lá no Jequitinhonha. Eu queria que nós pudéssemos um dia, o mais rápido possível, reunir, nem que for virtualmente com o governador, para a gente fazer esse clamor, esse apelo diretamente ao governador Romeu Zema. Por favor, os prefeitos do norte de Minas não são bandidos, não são ladrões. Eles não estão com más intenções com os parcos recursos federais que virão para Minas Gerais. Eles estão morrendo de vontade de poder atender a população, de levar um caminhão-pipa para o povo, para poder colocar naquelas caixas que foram perfuradas. Nós temos aqui em Bocaiúva, meu presidente, uma barragem chamada Barragem da Caatinga, que foi construída há muitos anos atrás pelo INCRA, depois passou para a Rural Minas, depois passou para a Secretaria de Agricultura e depois devolveram essa barragem para a Prefeitura, uma barragem que precisa de pouca coisa para reter um mundo de água. É pouca coisa que eu estou falando, mas ninguém sabe de quem é a barragem, não é do INCRA, não é do Estado, a Prefeitura não quer porque não tem dinheiro. E eles, essa barragem, estão com a comporta aberta, jogando cada cano com mais de 2 metros de diâmetro, essa água jogando dentro da vazante, dos rios. E não tem ninguém que toma uma providência. Eu estive lá com o vereador Pedro Serol, né? Nós visitamos essa barragem. Eu cheguei a chorar, Carlos, quando eu vi aquele canão, mundo de água saindo, sendo jogada fora, porque basta um pequeno serviço de contenção, de reestruturação e de desassoreamento da barragem da Caatinga, lá no município de Bocaiúva. Então, nós estamos vendo aí agora estão anunciando a barragem do Jequitaí. Tomara que não seja mais um engodo, tomara que não seja mais uma promessa, porque essa promessa ela já dura há 35 anos e a gente está vendo o que está acontecendo. Então, eu queria terminar a minha fala. Eu vou solicitar depois, junto com os deputados da bancada do Norte, para que a gente possa ir ao governador, pedir ao governador que libere também recursos orçamentários. Aliás, nós colocamos o ano passado no orçamento do IDENE, o IDENE, que deveria estar preocupado, sim, com o combate à seca aqui na nossa região, nós colocamos 40 milhões que foi aprovado pelo governo do Estado e até agora não chegou um centavo sequer desses 40 milhões. Então, como é que você combate a seca desse jeito? Vêm lá os coronéis, impõem mil e um problema, mil e um obstáculo, fica morrendo de medo aí do desvio de dinheiro. Isso nunca aconteceu, de desvio de dinheiro para o combate à seca, porque é fiscalizado. Hora que esse contrato do caminhão, tem a planilha lá do caminhão, quantos quilômetros que aquele caminhão andou, para onde ele foi, para onde ele voltou, e esse dinheiro de Brasília está chegando a conta gordas. Ó, pinguinho, tuf, tuf. E o povo está precisando de litros de água para matar a sede e para não morrer nesse sol inclemente aqui do norte de Minas, nessa seca terrível que atinge todos os municípios do norte de Minas. Nós já estamos em situação de emergência. Os decretos já foram elaborados e homologados pelo governo do Estado e parte pelo governo federal. Agora, nós queremos que o governo do Estado, o governo Romeu Zema, nós queremos que o governo federal, eles assumam essa responsabilidade e tragam um pouco mais de apoio, de acalento, de responsabilidade para o norte de Minas, que está passando por uma das piores secas de toda a sua história. Muito obrigado, meu caro amigo deputado Carlos Henrique. Muito obrigado pelas suas palavras, deputado Carlos Pimenta, sempre preocupado com o povo querido do norte de Minas e do Vale do Jequitinhonha. Com a palavra, o deputado Arley Santiago. Obrigado,
Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde. Boa tarde, senhoras deputadas, senhores deputados, povo de Minas Gerais. Nós queremos aqui colocar hoje algumas situações que realmente têm nos assustado um pouco, né? Realmente, nós estaremos indo na segunda-feira até a Polícia Federal, porque hoje nós vimos a questão de desvio de recursos dessa questão da ajuda emergencial que o presidente Bolsonaro tem feito para a população necessitada. E aí, estou aguardando alguns documentos para que a gente possa levar para a Polícia Federal para poder fazer uma avaliação. Porque tem uma pessoa que a gente está mantendo o nome sigiloso, já fez o boletim de ocorrência, com uma suspeita de cobrança de propina por funcionário ou funcionárias da Secretaria de Ação Social da cidade de Salinas. E cabe a nós realmente pedir a apuração. E eu, como não sou delegado policial, né, vai chegar a mim, esses documentos estão caminhando para chegar, e nós pediremos, então, a investigação lá dessa questão do auxílio emergencial lá na cidade de Salinas. Estaremos juntando com outras denúncias também para que a gente realmente possa ter a apuração e aí colocar que a cidade está em sua normalidade ou, se for o caso, né, descobrir por quê e quem estaria responsável por essa situação que me parece realmente muito complexa, muito complicada, e as denúncias têm chegado aí até nós e estamos aí pedindo, vamos levar segunda-feira, esses documentos, logo que eles nos cheguem à mão, para que a Polícia Federal, então, faça a avaliação se realmente temos que nos preocupar com alguma coisa, né? Ou se está tudo normal e sem nenhum problema. Levaremos também algumas outras denúncias, né, com relação a cobranças para poder fazer exames e aí as pessoas, então, terem a tranquilidade de que a cidade possa viver o seu momento normal. Cabe a nós esse papel. Também estamos já fazendo um pedido para a Codevasf para que a gente possa pedir do atual representante da Codevasf na barragem do Jequitaí alguns documentos que teriam sido encaminhados para o Ministério Público Federal com suspeitas de pagamentos indevidos por desapropriação de terras, né? Estamos aí já para marcar, chegando em Montes Claros, com o Jorge Brasil, para que a gente tenha essa documentação. E estou mandando um requerimento para o presidente da Codevasf para saber se existem realmente alguns indícios e se esses documentos foram mandados para o Ministério Público Federal para que a gente possa apurar, principalmente agora, nesse momento em que a gente fica vendo, e aí está certo, são 40, 50 anos de nós desejando essa barragem extremamente importante para todo o norte de Minas, que poderá gerar dezenas de milhares de empregos, e a gente vê dinheiro chegando e a barragem sem construir. Há poucos dias atrás estivemos visitando o local lá e vimos tubos enormes comprados há muitos anos e que só serão usados depois que a barragem estiver pronta
e não tem nem dinheiro para fazer a barragem. E agora temos lá no governo de Minas mais de 60 milhões de reais, e esses 60 milhões de reais parece que vão ser usados para contratar mais consultorias ambientais, mais consultorias sociais e também a compra de terras que realmente não acaba de maneira nenhuma. Inclusive, a gente quer solicitar ao governo de Minas que vamos, então, comprar as terras onde as pessoas serão assentadas, porque até hoje nada disso foi comprado e está se pagando as indenizações com as pessoas continuando dentro da terra e alguma já suspeita que parece que está no Ministério Público Federal. Então, nós queremos é que as obras sejam feitas e que o povo entenda que o país realmente está melhorando, o país está mudando, né? Nós estamos tendo aí recursos para a pandemia, nós estamos tendo aí recursos para várias obras. E aí, mais uma vez, Carlos Henrique, quero te pedir, e estou já tentando marcar uma audiência com o nosso presidente Agostinho Patrus, porque com essa questão da pandemia, o que é que se entende por dificuldades na pandemia? Eu, por exemplo, tenho a convicção e a certeza de que os pacientes de Manga, de Missões, eles estão tendo muitas dificuldades para atravessar uma parte da BR-135, que está lá há muitos anos, e durante quase 16 anos a gente sempre ouviu falar que ia ser feito, que ia ser feito, que ia ser feito. Passa um presidente que fica 8 anos, passa uma presidenta que fica 6 anos, um vice dela que fica mais 2, nada foi feito. E agora, essa parte da estrada deixou de ser federal para ser estadual. Estivemos lá com o deputado Pierinho, com o senador Carlos Viana, e aí o ministro Tarcísio já conseguiu com Bolsonaro a publicação do decreto de que aceita a estrada ser federal novamente. E agora nós estamos com um projeto aí já na Assembleia que eu queria pedir ao deputado Carlos Henrique para negociar com o presidente, porque essa estrada, do jeito que está, é gente morrendo na estrada, é ambulância quebrando, então dificultando a questão da pandemia. E é simplesmente um projeto para autorizar o governo do Estado, se quiser, autorizado pela Assembleia Legislativa, ela poder ser cedida para o governo federal, para que os recursos orçamentários federais possam ser alocados no orçamento do final de ano, para que essa estrada possa ser feita a semana que vem. Já mandamos por escrito para o presidente, já estamos aí com o projeto 2089 de nossa autoria, para que ele realmente possa realmente ter regime de urgência e ser aprovado por essa casa, e aí então vai ficar uma outra parte. Nós não podemos dificultar a vida das pessoas que estão sofrendo com pandemia, com dificuldades e agora ainda mais com suspeita de casos de reinfecção que estão aí acontecendo. Então, são obras que não terão que usar recursos estaduais e sim o recurso federal. Mas acontece que o acordo feito do governo Pimentel de estadualização desse trecho, ele realmente veio num momento muito ruim, porque o governo federal, nesses 16 anos, não fez nenhuma estrada federal asfaltada no norte de Minas. Depois veio o governo Pimentel, que também não fez nenhuma estrada estadual ou municipal asfaltada no norte de Minas. E fizeram essa pataquada de estadualizar num estado que estava quebrado, sem pagar 13º, sem pagar o salário dos funcionários e sem entregar merenda para os alunos da rede estadual. Então, nós estamos pedindo aí para a mesa da Assembleia,
para a Luísa entregar esse projeto para o presidente Agostinho Patrôs, para que a gente realmente possa colocá-lo em pauta. E como o nosso amigo presidente Carlos Henrique está presidindo bastante, que ele coloque aí em pauta esse projeto 2089, que é um projeto simplesmente autorizativo para que o governo do estado possa devolver essa estadualização para a questão federal. Estarei hoje ainda em contato com o Fabrício do DR, com o Fernando Marcato, para que a gente possa estar resolvendo essa situação extremamente sofrida desse pessoal lá daquela região. Inclusive, teve um trecho asfaltado de Manga até a cidade de Montalvânia, que só foi ser asfaltado com o presidente Temer dando essa ordem de terminar, de fazer uma segunda licitação, porque nunca vimos tanta enrola como tinha nesse governo federal passado e nesse governo daí dos últimos anos. Então, nós estamos vendo esse caso, alguns outros casos, essa questão que foi falada dessa barragem, que é enorme a barragem, lá onde era a usina, né, de açúcar de Dolabella, e essa barragem ninguém quer. O governo do estado não quer, o INCRA não quer, o município não quer, e está lá uma quantidade enorme de água, e a qualquer momento ela poderá ser rompida. E realmente é um absurdo que ninguém queira, né, cuidar de barragem para captação de água nessa região do Polígono das Secas, como é o município de Bocaiúva. Então, vamos estar cuidando disso e vamos cuidar agora o mais urgente possível, né, de poder esse projeto ser votado aí na Assembleia, ser aprovado pelos colegas, pelos nobres pares aí, para que realmente o governo federal possa alocar recursos e essa estrada ser devolvida para a malha federal, de onde ela não devia ter saído de maneira nenhuma. Mas são as coisas do governo Pimentel que realmente ninguém entende. Muito obrigado, senhor presidente. Um abraço para todos. Obrigado, deputado Arley Santiago. Próximo orador inscrito, deputado Virgílio Guimarães. Boa tarde, presidente. Agora sim, deputado Virgílio, lhe ouvimos bem. Boa tarde, mais colegas, deputados e deputadas. Eu faria um pronunciamento, e até teve uma boa coincidência a respeito da nossa data maior do Brasil, 7 de setembro, e até por uma feliz coincidência, a deputada Laura Serrano fez uma referência também à questão do papel da Maria Leopoldina aqui na nossa independência. Eu queria ver a deputada Laura Serrano. Eu acho até uma coisa bem esquisita a maneira como se oculta a presença da Imperatriz Leopoldina na independência do Brasil. O grito do Ipiranga, que em tese foi no dia 7 de setembro de 1822, só foi virar assunto de história em 1826, 4 anos depois. Ninguém deu importância para isso. O que de fato foi importante foi a assinatura do decreto, onde o Brasil, de uma forma autônoma, junto com o Conselho nosso do Brasil, votou a independência. Dom Pedro estava fora, e a Imperatriz Leopoldina, ela ocupava a regência. Veja bem, a abolição da escravatura é atribuída à princesa Isabel. Ninguém duvida disso. Mas quem assinou? Por que a princesa Isabel? Quem assinou a Lei Áurea, quem assinou a lei da libertação dos escravos, foi ela na condição de regente. O seu pai estava viajando. Naquela época, quem substituía o imperador era
vamos chamar assim em termos modernos, quem ocupasse a vice, não era vice-presidência, que não tinha presidente, era o sistema monárquico. Essa pessoa é que assinou. Foi a princesa Isabel, a regente Isabel. Quem assinou a independência do Brasil foi a Leopoldina. Não foi o grito do Ipiranga. O Dom Pedro, ele usou o marketing muito forte. Depois, ele, inclusive, tinha dúvidas se queria ser imperador do Brasil ou rei de Portugal. Acabou voltando para Portugal. Mas, de fato, se existe um marco da independência, foi a assinatura feita pela nossa regente, que assinou e decretou o Brasil independente de Portugal. Foi no dia 2 de setembro, que seria, eu acredito, a data. Qualquer cidade, aí tem a data do aniversário da cidade, é a data da lei que deu a emancipação daquele distrito e transformou em cidade. Então, eu tenho uma visão até mais objetivamente, assim, um pouco mais ousada, mais forte em relação ao papel do Leopoldina. E foi ela que trabalhou toda a questão do reconhecimento do Brasil, a Áustria, que é o pai dela, era o imperador da Áustria, teve um papel fundamental. Tanto é que os dragões da independência, eles são vermelho e branco, que são as cores da Leopoldina, as cores que ela herdou da Áustria. Os dragões, a independência do Brasil é vermelho e branco. São as cores da independência do Brasil. Eu falo isso, senhor presidente, porque é um momento muito importante que nós estamos vivendo, e aí eu entro no pronunciamento que faria. Eu quero repercutir aqui o contraste que foi o pronunciamento do presidente da República, o presidente Jair Bolsonaro, fez um discurso laudatório à ditadura, fez um elogio à ditadura, um presidente desse não se sabe, um discurso sem envergadura de presidente nenhum, e ao mesmo tempo nós tivemos um pronunciamento histórico, humano, nacionalista, humanista, voltado à população mais pobre do presidente Lula, onde ele se coloca à disposição do povo brasileiro. Nós estamos cada dia mais vendo como que é importante o país ter, mesmo com as diferenças ideológicas, o país ser conduzido por alguém que tem a dimensão do estadista, que governa pensando na história. E isso foi o governo do presidente Lula. Eu sou ali votado e sou de Curvelo, Curvelo era norte de Minas, até 1943. Portanto, meu pai, meus irmãos, mas ele nasceu no norte de Minas, eu sou de Curvelo e totalmente radicado politicamente no norte de Minas. O norte de Minas votou Lula, porque Lula foi o que mais fez em termos de desenvolvimento social, desenvolvimento econômico para aquela região. O povo norte mineiro e de todo o Nordeste brasileiro não são pessoas ingênuas. Elas votaram maciçamente no PT, porque foi quem olhou, de fato, por isso. Se houve um governo que foi republicano, teve um excelente relacionamento em Minas com o governador, que era do PSDB, teve uma relação boa. Inclusive, toda a malha viária que foi asfaltada no norte de Minas foram com recursos federais, foram dinheiros da CID. Eu até tive a honra de ser o relator da emenda constitucional que transferiu parte da CID para os estados. E foi com esse recurso que foi possível fazer o asfaltamento do chamado processo. Foram todos feitos com os recursos que foram ali cedidos, sem contar os programas Luz para Todos, Água para Todos, o programa do leite, o programa do desenvolvimento, vários programas da água, enfim, uma verdadeira redenção que foi feita e com o governo administrado com parceria com os governos, sem ser movido pelo ódio, e sem ser movido pelos interesses estrangeiros. Nós temos, passamos essa situação constrangedora no 7 de setembro. Assisti um presidente se curvando aos interesses alienígenas, interesses externos, e ele tem se pautado
com a maior sem cerimônia, obedecendo aquilo que é ditado lá da América do Norte para cá. Ou seja, isso num dia da independência, alguém passa o recibo da dependência, da submissão, da vassalagem. Infelizmente, surgiu essa voz que emocionou o país, do presidente Lula, e de fato voltará. Nós assistimos hoje, por exemplo, a condenação de 9-1 do Dallagnol, esse infausto promotor federal, que cada vez vai ser desmascarado pelas invencionices que criou, pelas coisas que fez. A verdade prevalece em todos os sentidos. Eu, com todo respeito, eu participo muito e fraternamente da bancada do Norte de Minas. Não pratico disputa política, tenho o braço aberto a todos, mas, de fato, quem o reconhecimento que as regiões mais pobres do país têm, como foi o governo, enquanto durou o governo da presidenta Dilma também, que depois de 2015, 2016, o governo não existiu. Então, foi o que foi feito, e o governo Pimentel também se debateu com as dificuldades econômicas, deixou até uma marca, eu acho negativa, de atrasou salário, atrasou pagamento. Mas quem não pode reclamar é o governo atual do Estado, porque se recebesse não salários atrasados, mas operações bancárias, financeiras, para ele estar pagando, seria muito mais pesado para o governo. Eu acho que foi tentado, não quero aqui entrar em debates sobre aquilo que ocorreu na Assembleia, né? Mas a crise fiscal já é antiga, já vinha, e não foi por outra razão que eu, em vários momentos, fiz análise aqui mostrando como que é importante ter posições equilibradas para o equilíbrio fiscal, por que devemos buscar novas fontes saudáveis e reais, não fontes imaginárias, cerebrinhas, fontes existentes, fontes reais, para buscar o equilíbrio fiscal, para poder minimizar, inclusive, o peso da reforma de Previdência. Eu, inclusive, fui, em todos os momentos que debati, coloquei minha posição a respeito disso. Eu não somei com a maioria que aprovou a PEC, que aprovou o PLC. Nesse sentido, eu votei com o meu partido, com a minha bancada, negando a aprovação, mas eu nunca deixei de dizer que tinha pontos importantes ali em discussão, e isso faz parte da honestidade intelectual que um deputado, me parece, tem obrigação de ter diante do seu eleitorado. Mas eu queria aqui mesmo ressaltar essa volta importante, humana, acolhedora, de um estadista, que é o presidente Lula, do pronunciamento patriótico e conciliador que fez na data nacional, que se optou por ser o 7 de setembro, acredito, viu, deputada Laura, movido um pouco aí pelo marketing do imperador Pedro II, Pedro I, não vou dizer nem que foi movido por um certo machismo, porque, de fato, quem assinou a independência, não tem dúvida nenhuma, foi a imperatriz regente, no dia 2 de setembro, Leopoldina. Quando o Pedro I voltava da sua viagem, ele estava licenciado ainda. Quando ele parece que disse lá, nem montado a cavalo, pelos historiadores, em algum momento, de fato, ele, numa frase mais longa, ele falou que a nossa consigna seria independência ou morte. Mas isso foi divulgado em 1826. Mas então o papel da mulher foi fundamental, esse respeito ao papel da mulher, ao papel do nosso patriarca, da independência também, José Bonifácio, tudo isso faz parte do resgate histórico. E esse resgate histórico inclui o resgate também da figura da honestidade pessoal, da figura do presidente Lula, das injustiças que foi vítima, foi alvo, visando a sua posição pessoal,
mas sobretudo a sua posição política, para distorcer a vontade. E a gente continua assistindo isso. Eu, nessa questão rodoviária, que não me empenho tanto, tive também uma atuação, não vou entrar nisso aqui agora, voltado para esse tema, mas eu acompanhei o que foi a estadualização da rodovia 135, não foi no governo Pimentel, foi nos últimos dias, talvez, faltando 2 dias para acabar, o governo Itamar e o governo Fernando Henrique, na tristemente famosa medida provisória 82/2002, que transferiu essa rodovia para o Estado, adiantou o dinheiro, foi gasto para pagar folha e nada foi aplicado nessa rodovia. Mas isso é outra discussão. O que é importante é dizer, nesse Dia Nacional, olhos colocados na nação, viva o presidente Lula, que redescobriu o caminho do papel de um estadista no reencontro do povo com si mesmo e do país com o seu futuro. Entendido. Muito obrigado, deputado Virgílio Guimarães. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. A presidência, no uso de suas atribuições, reforma despacho anterior e determina que o requerimento 5.778/2020, que havia sido distribuído à mesa da Assembleia, seja anexado ao requerimento número 4.783/2020, por guardarem semelhança entre si. Requerimentos ordinários números 892 e 893/2020 do deputado Virgílio Guimarães, solicitando a retirada de tramitação, respectivamente, dos projetos de lei números 1.676 e 2019 de 2020, que aguardam parecer em plenário. Requerimentos ordinários números 894 e 895 de 2020, do deputado Antônio Carlos Arantes, solicitando a retirada de tramitação, respectivamente, dos projetos de lei números 1.822 e 2.134/2020, que aguardam parecer em comissão. A presidência defere os requerimentos de conformidade com o artigo 8º do inciso 8º do artigo 232 do Regimento Interno. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 9, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Boa tarde a todos. O deputado Carlos Henrique, segundo o secretário da